Pedro, olha o tamanho disso aqui. Olha o bicho disso. É um monstro. Olha o tamanho disso aqui. Aí tem dois rebocadores, né? É, aqui é dois rebocadores aí, só que... Isso funciona tranquilo, claro? Claro, ali só... Isso era da onde, será? Levanta pra não... Pra não pegar na... Levanta o motor pra não pegar nos galhos, né? Será que tem como descer ali daí, né? Ah, não, vamos ver esse lado. Daquele lado ali tem, agora desse lado aqui eu não sei. Olha ali, ó. Não, pode ser do lado de lá. Olha o tamanho do bicho no meio. Mas o que que é isso aí, afinal? Isso aí é uma chata de... Chata que carrega carvão, carrega minério. Minério? É. Mas veio da onde isso aí? Isso veio lá, nem sei da onde. São Jerônimo? Ah, São Jerônimo, acho que de outros lugares, não sei da onde que veio. Aí, paramos. Gente, olha o tamanho disso aqui. Ah, é. Olha o bicho disso. Isso é um monstro, né? E outra aí, e o casco, uma, olha aí. Uma lancha que tá de com esse disco. Conservado? Tá boa, né? Casco conservado. É, eu ia dizer, eu que não entendo, eu logo vi que é um casco, tá bom, tá bonito, né? Tá. Olha o comprimento isso aí. Aqui eu acho que eles tentam subir, né? Mas eu, como não sou ninja nem nada, pra subir não vai dar. Gente, mas é grande esse troço. Vamos lá na frente, né? Vamos lá. Ela veio a deriva, veio. Veio a deriva e. Imagina isso aqui pegar uma casa que nem do senhor lá. Mas leva, tá louco. Vai levando tudo pra frente. Qualquer outra embarcação que se pegar, porque isso aqui. Isso ela passou, ali, ela passou ali em casa assim, ó. Vai mandando. O senhor viu ela passar? Aham. Uhum. Viu passar? Eu, o outro rapaz lá. Tá, mas imagina esse monstro aí. Veio assim, mano. Por nada, bom, viu um troço minha. E o rapaz aquele dos barquinhos ali se apavorou pra passar em cima do barco dele? Pega as barcas dele ali e leva tudo. Se pega mesmo o barco do senhor que é grande, que não é pequeno, se pega ali e mata vocês lá dentro, tudo, né? Tudo, não tem como escapar. Resumindo de novo, a gente vai estar no mesmo assunto. Teve muita sorte de não acontecer muita coisa pior, né? É, muita coisa. Imagina deslocar uma coisa dessas, né? E onde é que será que isso aí estava amarrado lá que se soltou, né? É, deve estar amarrado aí, eu tenho cabo aqui. Não, eu digo lá quando deu a enchente. Deveria estar amarrado o quê? Num porto? Mas será que arrancou o... De certo, com água... Olha o comprimento disso aí, acho que deu... Uns cento e poucos metros de comprimento. Eu acho que tem 100 metros, né? Aí aqui é a proa dela. A proa é a frente. A frente dela. Ah, lá tem a puxada do arroz. É. Gente, olha o tamanho disso aí. É enorme o bicho. Isso aqui se passa, bate na ponte, poderia derrubar as duas pontes. Imagina o caos que ia causar no Rio Grande do Sul, as pontes que liga Porto Alegre à região sul do estado. Seria um caos mesmo, um caos, mas muito, muito, muito transtorno. Fora outras coisas, de repente até de bater em casas ou no dique lá, que daí ia romper totalmente, ia ser aquele rompimento instantâneo, né? Aqui, onde é que eu vi? Olha ali, ó. Isso que o senhor falou, tá podre, né? Olha, muito aí, velho, né? Isso aí é uma coisa que não tem pra... Isso aqui é as cordas que seguram ele, né? É. Isso não tem... Não tem condição de segurar um barco desse aí de jeito nenhum. Não. Olha o tempo que a gente caminha do lado dela pra passar. Aqui tem mais um cabo.
Esse aí tá só escorado. Uhum. Provavelmente alguém tentou subir aí, ou até subiram. É, alguém tentou subir aí. Aqui tentaram subir, ó, daí quebrou. É, botaram isso aqui pra subir. É, provavelmente até conseguiram subir aí, provavelmente. É. O que tá escrito ali? Aeronave. Aeronave 2. Aeronave 2. Tá encalhado aí. Pra tirar. Bom, se o rio subir 5 metros, ele mal e mal chega na água aqui. Né? O rio teria que subir uns 8 metros para poder sair. Quase praticamente a enchente é o que de maio. Segurou eles um pouco, foi essas arvezinhas aí, ó. É. Ele se encostou. Senão ele vai pela lavoura embora, né? Vai, vai parar lá no. Daí piorou a situação. Ah, não. Olha em cima do. No meio da ilha. Mais embarcações. Vou encostar aí, ó. Tem duas aí no mínimo. É um rebocador grande. E a gente vai subir lá. Mais um navio. Não sei como é que é o nome certo, se é navio, se é barco. Não, isso é barco de extração de areia. Isso aqui é barco de areia. É. Gente do céu. Ó, o rio Piratini. É. Olha o tamanho daquele lá. É. O Sagitário. Dois junto, lá. Tem dois, tem três aqui e tem mais dois lá atrás. Tem cinco embarcações aqui, no meio da lavoura de milho. Esse aqui então é para areia. Essa aqui é a draga, né? Essa é a draga. Isso aqui que eles precisam para afundar o rio. É, que faz a extração de areia. Que tá fazendo barulho lá no fundo. Serrada, e verdade, aqui serrada. Aqui, né? Ali, ó, o eixo, serrado ali, o eixo, ó. É. Tá serrado, só pegar agora, ó. Sim. Tá lá, serraram o eixo de inox, ó. Eles vão ir buscar aí. Os aproveitadores das oportunidades. Rio Piratini, Rio Grande. Olha o tamanho disso aqui. Aí tem dois rebocadores, né? É, aqui é dois rebocadores aí, só que. Isso, tu funciona tranquilo, claro? Claro, ali só. Aqui. Isso era da onde, será? Olha, isso era rebocador que acho que lá de Rio Grande, porque deveria estar. Não, mas não ia vir de lá pra cá, não, devia estar aqui, né? Mas tava aqui por causa da. Certo, pra puxar, isso aí deve de ser da. De alguma das companhias aí, né? Da companhia. Como é que é? Navegação Aliança? Aí é só. Roubaram duas pá da hélice. Só uma pá dessa aí, os caras. Meu Deus do céu. É coisa de. Tamanho disso aí, gente. E não tem como subir, né? Não tem. Tá tudo ali, se encostou um. 4 metros ali, ó.